Só que o homem, né, num contexto geral, ele se apegou à matéria. Ele vive de acordo com o que ele vê. Se ele vê a pobreza, se ele vê a crise, se ele vê o sofrimento, a miséria, ele está criando imagens disso na mente dele. Quando ele cria imagem, gente, ele manda para a substância, ele desenha na substância a imagem da pobreza. E aí ele tem medo da pobreza. O medo também é uma fé, só que uma fé contrária, uma fé prejudicial. Então ele desenha na substância a imagem da pobreza, porque ele se apega ao que ele vê com os olhos carnais, e ele tem medo de que da pobreza, da crise, de faltar dinheiro. Gente, o medo é um atrator. Ele atrai para tua vida aquilo que você teme. Já dizia Jó, né? O que eu mais temia me aconteceu. Então, assim, Deus, ele quer viver uma experiência maravilhosa através de você, mas ele precisa que você expanda tua consciência para entender que você é apenas um veículo que ele utiliza para se expressar aqui na Terra. E que quando você está sentindo o desejo de ter ou ser alguma coisa, é ele quem está colocando esse desejo dentro de você. Porque como é que Deus iria falar para você o que ele quer viver aqui na Terra? Como é? Me diga. Ele ia se materializar aqui na tua frente e falar: "Ei, eu quero viver isso aí, tá?" Não, gente. A forma que Deus tem para falar conosco o que ele quer viver aqui na Terra é colocando desejos no nosso coração. Então acredite, o teu desejo mais profundo, que você talvez não acredite que possa ser capaz. Talvez você acredite que isso é demais para você e você nem ousa cogitar a possibilidade de ter isso na tua vida. Por quê? Porque você está apegado à matéria. Mas eu te digo com toda certeza do meu coração, esse desejo mais profundo que você tem na tua alma é Deus que está te dizendo: "Ei, eu quero viver isso aqui na Terra." A única coisa que você precisa é expandir a tua consciência e entender que esse pedido é um pedido de Deus.